sai, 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 sai! Perdeu, perdeu! Vai! Pega ele lá, tio. Vai, desce, desce! Desce, desce, caralho! Desce! Levanta a mão, pô! Levanta a mão! Levanta a mão! Vai! Arrocando esse aqui, fica um aqui, chefe. Fica um aqui pra eu ir atrás lá do meu parceiro. Vai lá. Fica aqui. Pra onde a polícia correu? Segura! Segura! Vai, Joe, vai, Joe, encosta, encosta, encosta. Deita no chão, deita no chão, deita no chão, deita. Deita, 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 deita. Deita, deita, deita. Nada a ver, não. Copom, Rocan 202 pelo local, apoio. Não tem nada a ver, não. Deixa aí, deixa aí. Vem, vem. Ó, segura aqui, ó. Segura aqui, segura aqui, segura aqui. Aqui. Segura, segura. Algema aqui, algema aqui, algema aqui. Vai, vai, vai. Vai, põe a mão pra cá. Vai, senhor, vai, senhor, vai, senhor. Tá lá, tá lá? Levanta a mão, levanta a mão. Já vem, já vem, já vem. Deita no chão, deita no chão. Deita no chão. Deita, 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 deita no chão. Tá aí dentro? Tá
Quantos eram? Quantos eram? Levanta a mão, levanta a mão aí. Deita no chão, deita no chão. Deita, deita, deita. Vem, vem, vem. Deita no chão. Fatia, fatia, fatia. Fatia. Fatia, fatia. Ganha espaço, ganha espaço. Ganha espaço e vai. Ganha espaço e avança, Bia. Foi. É os três, é os três. Levanta. Levanta aí, cara. Levanta. Tá bem, cadê sua arma? Você dá onde? Você dá essa arma aí. Vem. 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 Aí eu tô esticando na todas as velhinhas do Oscar. Já passei na primeira, tô indo pra segunda aqui. Falou. Você mora onde, tiozão? Caralho, filha da puta, viu, mano? Caralho, viu, mano? Nós devia ter vindo por baixo, caralho.